Olá, tudo bem? Hoje eu trago para vocês uma receita que foi o meu marido que fez, meu bebê que fez para mim. E eu vou compartilhar com vocês. Ele filmou a receita e é um frango com abóbora, né, bebê? Abóbora e batata. Ficou uma delícia. E ele não queria que eu postasse a receita. E eu vou estar dividindo com vocês a comida que ele fez para mim. Muito gostosa. Confiram aí a nossa receita de hoje. Já deixa aquele like, deixa nos comentários o que vocês acharam da receita. Se gostem e vamos lá conferir essa receita deliciosa. Eu amei e estou dividindo com vocês. Olá pessoal, hoje eu vou ensinar vocês a fazer um frango com batatas e abobrinha, abóbora. Eu ganhei essa abóbora aqui, duas abóboras. Ontem eu fiz com carne moída, hoje eu vou fazer com frango, é sobrecoxa de frango. Então nós vamos precisar meia abóbora cortada em cubinhos. Eu tenho seis pedaços de sobrecoxa. Eu tenho sal temperado com cebola e alho, salsinha e cebolinha, cinco batatinhas, colorau, ervas finas e um sal aqui que minha mulher faz temperado, tá? Alho com sal. Então nós vamos começar a preparar. Já volto já. Aqui eu já coloquei um pouquinho de óleo e o sal temperado. Agora eu vou colocar mais um pouquinho de sal com ervas, vou colocar as ervas finas e vou refogar um pouquinho. Aqui está meu frango, eu cozinhei ele um pouco no sal. E agora eu vou colocar o açafrão. Vou colocar a abóbora. As batatas. Vou colocar meu frango. Colocar um pouco de água até cobrir. A salsinha e cebolinha. Aquele gostinho. E agora eu vou deixar cozinhar por base de 15 minutos mais ou menos. 13 minutos. Olha o meu frango. Depois de 13 minutos na pressão, já está pronto. Agora eu vou preparar a finalização para mostrar para vocês. Olha que delícia que ficou o meu frango. Olha, a fumacinha saindo, o sabor tá gostoso, com bom tempero.
Eu espero que vocês gostem, que ativem o sininho, se inscrevam no nosso canal, porque nós estamos aqui para mostrar para vocês coisas boas. Obrigado por tudo. Não deixa de deixar aquele like lá para a gente. Obrigado.